Oi gente, tudo bom? Hoje eu vou fazer um vídeo por um pedido que uma pessoa mandou, que é a Isa Oliveira, para eu gravar um vídeo de trollar. Dessa vez eu vou trollar essa daqui, ó. Eu vou mostrar toda a nossa conversa. Eu botei, oi, aqui é a Lari oficial. Sério? Que fofa. Nossa, você pode fazer pergunta. Não tô afim. Que pena. Que pena. Que pena. Acho que você não é minha fã. Vamos ver o que ela vai falar. Acho que você não é minha fã. Vou dar bloco. Não, vamos ver o que. E bem, acho que você não é minha fã. Vamos ver o que ela vai responder. Oi, aqui é a Lara. Sério? Sim, fofa. Nota, você pode fazer pergunta. Não tô afim. E ela demora muito pra responder, galera. Gente, ela não respondeu ainda, galera. Eu tava esperando. Ela tava lá um pouquinho lá no YouTube. Vamos lá. Ó, galera. Ela não visualizou, era por isso que eu botei aqui. Pena, que você não faz. Ah, fofa. Ah, fofa. Ah, fofa. Ai, fofa. Ah, fofa. Preciso contar uma coisa. Uma coisa. Ai, meu Deus. Vou falar. É trollagem. É trollagem. É trollagem. É trollagem. Gente, mano. É na hora que a pessoa fica com raiva e não quero perder a amizade com ninguém. O Buda Rosa me ajuda e amém. Olha a textura que ficou. Ara fofa, pra contar uma coisa. Galera, gente, ela visualizou. É trollagem. Não sou a Lari. Anne? Anne? Ela tá pensando que é Anne, olha. Meu Deus, Anne. Como assim ela tá perguntando o que é Anne? Peraí, Anne? Do que você está falando? Ela botou Anne? Do que você está falando? Sou eu. Sou eu, Duda. Sou eu, Duda. Ah, meu Deus. Sou Duda, galera. Espero que vocês tenham gostado da trollagem. Que ela acabou dando, sei lá, um problema aí. Daí, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Mais uma trollagem. Se vocês querem que eu faça mais trollagem, é só pedir aqui no comentário que deixe seu like, seu gostei e se inscreva no canal, que é muito mais importante, galera. Se vocês estiverem ouvindo esse barulho ali, mas é uma coisa doida que tá acontecendo, mas enfim. É isso, galera. Dê like no vídeo, se inscreva no canal e não esqueça de ativar o sininho para receber todos os vídeos novos do canal. Então, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!
Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.